Tudo bem com vocês? Estou de volta, professor Emerson, para trabalhar literatura. A gente vai conversar, nós vamos viver textos, ler textos, viver personagens, ser personagens. A literatura nos permite fazer tudo isso, fazer todas essas coisas. Como eu sempre digo, viajar sem sair do lugar. A literatura é muito boa, muito gostosa. E espero que você seja aquela pessoa que gosta de fazer leituras, de viver personagens, viver histórias, conhecer muitos autores, conhecer muitos personagens, conhecer muitos lugares. Vocês sabem que eu desejo muito que vocês todos sejam assim. Para nós iniciarmos a nossa aula de hoje, nós vamos conversar um pouquinho. Olha só, você conhece algum autor clássico brasileiro? Você já leu algum autor clássico brasileiro? Sim ou não? E quais são esses autores? Se você conhecer, quais são esses autores clássicos brasileiros que você conhece, que você já ouviu falar? Pode ser na escola, pode ser fora da escola. Às vezes você lembra só o nome do autor, mas não lembra uma obra que ele tem escrito. Não tem problema. Só mesmo para saber se você já teve esse contato com esses autores mais clássicos da literatura brasileira. Já leu algum texto clássico? Você lembra de ter lido algum texto clássico? O que você achou quando você fez a leitura desse texto clássico? E quando eu falo leitura do texto, eu falo mais para a gente sair um pouquinho daquela leitura que a gente faz na escola. Sabe ali que você só faz a leitura porque o professor pediu para você ler? Não, você já leu. Em outros momentos ali, aquela leitura para você se divertir mesmo, você pegou, era um texto clássico para você ler? E o que você achou dessa leitura clássica? Achou fácil? Achou difícil? Achou legal? Achou chata? O que você pensa a esse respeito? Já vão construindo aí na mente de vocês essas ideias, porque é disso que nós vamos tratar hoje, de uma leitura um pouco mais clássica. Olha só o que eu trouxe para vocês. Leitura dos clássicos literários. Ana Maria Machado, a gente sabe que ela é escritora também. Em Como e Por que Ler os Clássicos Universais Desde Cedo, que é um livro lá de 2002, defende que o contato com o texto literário, em especial os clássicos, deve acontecer desde cedo, ou seja, desde muito jovem. Deve acontecer esse contato com o texto literário clássico. A minha pergunta para vocês: por qual ou quais motivos a leitura dos clássicos desde cedo é importante? A nossa autora, a Ana Maria, ela já disse que é importante. A minha pergunta é: por qual motivo você acha que é importante? Vou dar um tempinho para você e eu já volto. Thank you.
Então, vocês viram, perceberam que na pergunta nós não tínhamos falado sobre você acha que é importante. Não, era qual motivo poderia ser importante. Qual o motivo que você colocou aí? O que você acredita que seja importante? Quais motivos é importante? Somente para ler, né? Para conhecer novas palavras? Será que você foi dessas pessoas que colocou essas coisas? Ou será que você colocou que era para se divertir? Por que os clássicos não podem fazer com que a gente se divirta, não é mesmo? Mas a própria Ana Maria, né? Ana Maria Machado, ela vai nos responder essa pergunta. Será que vai estar aí de acordo com o que você colocou? Se não estiver de acordo com o que você colocou, você também não precisa se preocupar com isso, porque aí, ó, por quais motivos você achou aqueles motivos? Não tem problema, não está errado o que você colocou, ok? Mas como a Ana Maria Machado já responde, trouxe para vocês o que ela diz a esse respeito. Olha só. De acordo com a autora, a leitura em uma faixa etária mais elevada pode dificultar esse contato, tornando essa leitura inquestionável e até mesmo inacessível. Para facilitar ali ainda mais o que a autora diz para vocês, vou trazer assim de uma maneira um pouco mais facilitada, que é a ideia de que quanto mais velho você for, quanto mais velho ou mais velha você for, você vai ter o quê? Você vai ter mais problemas para fazer a leitura do clássico. Né? Por quê? Porque dependendo da sua idade já lá um pouco avançada, como você não se habituou àquela leitura quando você era mais jovem, conforme você for envelhecendo, a tendência é que você vá se afastando desse texto literário, tornando ali, ó, até mesmo inacessível, como a nossa autora diz. Mas, se você já começa jovem, fazendo a leitura desses clássicos, você vai, aos poucos, conhecendo esses autores, aos poucos, conhecendo esses textos, e quando você for, à medida que você for envelhecendo, você vai gostando cada vez mais, porque você já está habituado a essas leituras. E já que nós estamos falando de clássicos, de textos clássicos, de autores clássicos, vamos conhecer o nosso autor de hoje? Será que esse autor que eu vou mostrar para vocês é um dos autores que você colocou lá no início da aula? Lembra lá no início da aula que se você conhecia algum autor? Será que esse nome apareceu na sua mente, na sua listagem aí que você fez? Olha só, nós vamos falar de Machado de Assis. Machado de Assis, do ano de 1839 até o ano de 1908. Eu posso estar muito enganado. Isso pode acontecer, com certeza. Mas em algum momento da sua vida escolar, se não aconteceu, vai acontecer. Você com certeza vai ouvir falar desse autor chamado Machado de Assis. Por isso que eu digo, pode ser que eu esteja muito errado, mas acredito que não. Tá? Se não aconteceu ainda, vai acontecer. Você vai ouvir muito falar desse autor Machado de Assis. Por quê? Porque é um autor brasileiro importantíssimo para a literatura brasileira. E olha a data de nascimento dele e a data de morte. Né? Então, de 1839, 1908. Olha quanto tempo faz já que esse autor nos deixou, mas ele nos deixou sim, mas também nos presenteou com as suas obras. As obras do Machado de Assis são obras muito boas, são obras literárias sensacionais para serem lidas a qualquer momento. Então, olha só, o nome dele, Joaquim Maria Machado de Assis, conhecido, claro, como Machado de Assis. Nascimento em 1839 e faleceu em 1908. Foi precursor do realismo brasileiro e fundador e presidente da Academia Brasileira de Letras, sendo esse um de seus maiores e mais importantes feitos. Será que você já ouviu falar da Academia Brasileira de Letras? É, existe essa ABL, tem dicionário, ABL. Então, será que você já ouviu falar dessa Academia Brasileira de Letras? É muito importante para o Brasil, tem autores importantíssimos nessa academia. E olha só, foi o Machado de Assis que fundou essa academia. Então,
publicou mais de 200 contos. Gente, 200 contos são muitos contos, certo? 10 romances e demais publicações de diversos gêneros, como folhetins, peças teatrais, contos e crônicas, tornando-se grande referência como cronista de sua época. A crônica, né, muito próxima ali do conto, a crônica e o conto estão muito próximos, e o nosso autor, ele não escrevia somente romances, né? Ele não escrevia somente crônica, ele escrevia de tudo, para vocês terem uma ideia da grandeza desse autor, tá? Machado tratava com frequência sobre a ascensão social e a manutenção das aparências sociais por meio de críticas à burguesia, dando luz ao realismo brasileiro. Suas obras, recheadas de ironias, abordam o que o autor observava na sociedade da época. Isso é bem interessante, vou falar para vocês, isso é bem interessante a gente pensar. Olha só esse finalzinho. Sociedade da época. Estão lembrados? Quando que faleceu o nosso Machado de Assis? Em 1908. Então, quando eu pensar na leitura do Machado de Assis, eu vou ter que pensar o quê? Vou ter que pensar que eu vou fazer uma leitura ali do final do século XIX, início do século XX. Tá? Então, eu tenho que pensar a esse respeito. Certo? Eu tenho que pensar a esse respeito. Por quê? Porque nós estamos falando da sociedade da época. É da época que nós estamos falando. Certo? Então, tomem bastante cuidado com isso. Tomem bastante cuidado com isso para a gente não confundir. Porque às vezes a gente faz a leitura, né, e com os olhos de hoje, eu vou ver, óbvio, aquela obra de uma outra maneira. Mas ele retratava, sim, a sociedade lá da época. Então, quando eu fizer a leitura, eu vou pensar nesse texto lá, escrito lá, até o ano de 1908, que foi a data da morte dele. Então, pensem sobre isso quando vocês forem fazer a leitura desses textos que são mais clássicos, desses textos que são mais antigos. É muito interessante que vocês pensem a respeito do contexto de produção, em que momento aquilo foi produzido. Né? A gente sabe que não foi produzido agora. E se eu olhar com o meu olhar de hoje, pode ser que sim, que eu veja de uma forma diferente. Tá? Então é bem importante a gente pensar sobre isso. E principalmente porque ele faz críticas à sociedade, então é bem interessante você pensar a esse respeito de quando são os textos. Trouxe algumas obras dele, são inúmeras obras que o Machado de Assis possui. Mas eu trouxe algumas para vocês olharem. Olha só, uma obra chamada Helena, outra obra chamada Dom Casmurro, e uma obra também chamada O Alienista. O Alienista eu sei, inclusive, que tem também em quadrinhos. Tá? Tem o texto lá, O Alienista em quadrinhos. Essa obra do meio, Dom Casmurro, é uma obra muito conhecida do Machado de Assis. Muito conhecida mesmo. Tem inúmeras críticas, né? Críticas que eu digo no sentido de boas críticas a respeito dessa obra do Dom Casmurro, porque trata ali da sociedade da época, lembrando, né? E traz também uma das grandes perguntas dessa obra, assim, que vai, ela diz discussões, existem discussões inúmeras a respeito dessa obra, justamente para saber se a personagem da obra traiu ou não o outro personagem. Existe aí essa grande discussão. Tanto que depois, se vocês forem pesquisar a respeito dessa obra, Dom Casmurro, vocês vão ver que uma das coisas que aparece é se existe ou não essa traição. Indico para vocês, essas três obras que estão ali, eu indico para vocês, são obras muito boas. Mas a de hoje, esses daqui são romances, a de hoje a gente não vai ler um desses romances. Nós vamos fazer a leitura de um outro texto, chamado Um Apólogo. E aí eu coloquei a data para vocês, o ano de 1885, que ele foi escrito, certo? Então, lembrar, pensar no contexto de produção, a época que foi escrito o texto. Trouxe para vocês um apólogo. Vou pedir para que vocês vejam aí o que eu tenho nessa capa. Olha só, o que que a capa me traz, né? O que que ela pode me dizer. Por quê? Porque antes de nós conversarmos, eu vou perguntar para vocês. O que você entende pelo termo apólogo? O que que você entende por esse termo? Suponhamos que eu estou na sua frente, aí, junto com você.
E eu peço para você, me explique o que é apólogo. Como que você vai responder isso? Vou dar um tempinho para você e eu já volto. Então, o que você entende por esse termo apólogo? Já ouviu esse termo apólogo? Você conhece esse termo ou você pesquisou sobre esse termo? Para a gente já ir se acostumando, já que o nosso título é um apólogo, a gente precisa entender o que significa um apólogo. Então, trouxe para vocês, olha só, lá do dicionário online de português. Então, esse é lá da internet mesmo, dicionário online de português. Significado de apólogo. Então pesquisei lá apólogo, veio substantivo masculino, narrativa que geralmente em prosa ou verso traz consigo uma lição moral, sendo os personagens seres inanimados, animais ou objetos que dialogam como humanos. Olha só, então a gente já sabe que nós vamos cair ali numa história de fantasia, certo? Por isso, agora, mais uma coisa. A partir do título, um apólogo, a gente já sabe o que significa um apólogo, certo? E a capa da obra. Então, agora eu vou ver lá o apólogo, o que que o apólogo quer dizer. Eu já sei seres inanimados e assim por diante. E agora eu tenho essa capa da obra. Quais hipóteses a gente pode levantar a respeito da narrativa? Como assim? O que será que vai ser contado nessa história? Lembram? Seres inanimados que conversam, que falam como se fossem humanos. Quais seriam esses seres? Será que a gente consegue descobrir só pela capa? Vou dar um tempinho para você analisar e eu já volto. Então, conseguiram levantar aí essas hipóteses? O que será que essa narrativa vai trazer? Lembrando que o apólogo se trata ali de uma narrativa com seres inanimados que vão falar como seres humanos. Tá curioso para saber? Então a gente vai ter que começar a descobrir essa história agora. Acompanhem comigo. Olha só. Era uma vez uma agulha que disse a um novelo de linha: "Por que está você com esse ar toda cheia de si, toda enrolada para fingir que vale alguma coisa neste mundo? Deixe-me, senhora." "Que a deixe? Que a deixe por quê?" "Porque lhe digo que está com um ar de insuportável?" "Repito que sim, e falarei sempre que me der na cabeça." "Que cabeça, senhora?" Agora a gente vai pensar. Já lemos o início, já lemos ali o início do conto, e agora a gente vai pensar um pouquinho. Por qual motivo o novelo de linha questiona a agulha? Que cabeça? Lembram? Fala da cabeça? Qual cabeça? Que cabeça?
Por que será que ele questiona? Vou dar um tempinho para você já ir pensando nessa história, se envolvendo nessa história, e eu já volto para a gente continuar. Então, por que será que esse novelo de linha questiona ali a agulha? Vocês viram que são essas duas que estão conversando. O que será que aconteceu? Será que a gente vai ter essa resposta no texto? Vamos ver. Olha só. A senhora não é alfinete, é agulha. A agulha não tem cabeça. Que lhe importa o meu ar? Cada qual tem o ar que Deus lhe deu. Importe-se com a sua vida e deixe a dos outros. Mas você é orgulhosa. De certo que sou. Mas por quê? É boa, porque coso. Então, os vestidos e enfeites de nossa ama, quem é que os cose, senão eu? Então, coser, do verbo coser, tá, gente? Costurar. Então, só para ficar mais fácil. E lembrando, nós estamos falando de um texto lá do ano de 1885. Então, para ficar mais fácil. Coser ou costurar. Você? Esta agora é melhor. Você é que os cose? Você ignora que quem os cose sou eu? E muito eu? Você fura o pano, nada mais. Eu é que coso, prendo um pedaço ao outro, dou feição aos babados. Sim, mas que vale isso? Eu é que furo o pano. Vou adiante, puxando por você, que vem atrás, obedecendo a que eu faço e mando. Também os batedores vão adiante do imperador. Até aqui nós temos, então, essa pequena discussão entre a linha e a agulha, essa pequena discussão ali de quem é mais importante, e eu convido você para a gente pensar um pouquinho num trecho desse texto. Olha só, como podemos compreender a fala do novelo. O novelo diz assim, tá? Os batedores vão adiante do imperador. Como você compreende isso? Vou dar um tempinho para você pensar, escrever a sua resposta e eu já volto. Thank you.
Então, conseguiram aí pensar como que nós podemos compreender isso? Vou voltar o texto para vocês, para a gente reler toda a parte onde esse trecho aparece. Olha só. Sim, mas que vale isso? Eu é que furo o pano. Vou adiante, puxando por você, que vem atrás, obedecendo ao que eu faço e mando. Isso é o que diz a agulha. Aí também os batedores vão adiante do imperador. Ou seja, ali nós temos, né, essa comparação, né, que o imperador é o mais importante e por isso ele vai atrás. Então é bem interessante como ele vai utilizando essas palavras, né, para a gente ir entendendo. E lembrando que nós estamos falando ali de seres inanimados, mas esses seres inanimados estão trazendo muita coisa aí da gente real. Concordam comigo? Muita coisa do humano nesses seres inanimados. Mas nós vamos continuar então. Você é imperador? Não digo isso, mas a verdade é que você faz um papel subalterno, indo adiante, vai só mostrando o caminho, vai fazendo o trabalho obscuro e ínfimo. Eu é que prendo, ligo, ajunto. Estavam nisso quando a costureira chegou à casa da baronesa. Não sei se disse que isto se passava em casa de uma baronesa, que tinha a modista ao pé de si, para não andar atrás dela. Chegou a costureira, pegou do pano, pegou da agulha, pegou da linha, enfiou a linha na agulha e entrou a cozer. Quero chamar a atenção de vocês também para um trecho desse texto aqui, que é uma das características do nosso autor, o Machado de Assis, quando ele diz aqui, ó, não sei se disse que isto se passava em casa de uma baronesa. Ele tem essa característica de fazer o quê? De trazer o leitor para dentro da história. Então ele faz como se estivesse conversando com o leitor. Mas vamos continuar para saber o que é que vai acontecer, já que agora, afinal, chegou realmente alguém ali, uma pessoa, um ser humano mesmo, chegou alguém ali que vai usar ali esses itens, né? Tanto a agulha como a linha. Vamos ver o que vai acontecer nessa história. Uma e outra iam andando orgulhosas, pelo pano adiante, que era a melhor das sedas, entre os dedos da costureira, ágeis como os galgos de Diana, para dar a isto uma cor poética, e dizia a agulha. Então, senhora linha, ainda teima no que dizia há pouco? Não repara que está esta distinta costureira só se importa comigo? Eu é que vou aqui entre os dedos dela, unidinha a eles, furando abaixo e acima. Vamos pensar mais um pouquinho. E agora, como a linha poderia reagir à provocação da agulha? Porque a agulha provocou a linha, dizendo que ela é a mais importante, né? A agulha é a mais importante. Como essa, né, linha poderia responder a esta provocação? Vou dar um tempinho para você se antecipar aí e eu já volto. Então, o que você pensou aí? Se você estivesse participando ali dessa discussão, certo? Se você fosse ali a pessoa, se você fosse a linha, digamos assim, vamos tentar viver esse personagem. Ah, professor, mas viver um personagem aí tão inanimado é mais difícil. Não, é difícil, mas a gente consegue. Vamos pensar que nós somos a linha, certo? Nesse momento, você é a linha. Como que você responderia à provocação? Sem violência, tá? Não pode ter violência.
nas respostas. Ah, mas como que você reagiria a essa provocação? Se alguém colocasse assim para você, ah, eu que sou mais importante, qual que seria a sua resposta? Como vocês me conhecem, é claro que eu fico curioso para saber, mas vamos ver se a Linha respondeu a essa provocação. Acompanhem comigo. A Linha não respondia nada. Ia andando, buraco aberto pela agulha, era logo enchido por ela, silenciosa e ativa, como quem sabe o que faz, e não está para ouvir palavras loucas. A agulha, vendo que ela não lhe dava resposta, calou-se também e foi andando. Olha que interessante a resposta da Linha à provocação. Qual foi a resposta da Linha? Nenhuma. Ela não deu resposta alguma. Foi fazendo o que deveria ser feito, né? E como ela não deu resposta, é claro que as provocações acabaram, porque ela parecia que ela não tinha se importado. Então, ó, fica aí a dica quando vocês receberem alguma provocação, lembra do texto que o professor trabalhou com vocês, um apólogo, que a Linha não respondia à provocação e as provocações acabavam. Então, interessante aí quando a gente faz essa ligação que a gente traz para o nosso mundo. Mas vamos continuar a nossa história. E era tudo silêncio na saleta de costura. Não se ouvia mais que o plique, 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 plique da agulha no pano. Caindo o sol, a costureira dobrou a costura para o dia seguinte. Continuou ainda nesse e no outro, até que no quarto acabou a obra e ficou esperando o baile. Veio a noite do baile e a baronesa vestiu-se. A costureira, que a ajudou a vestir-se, levava a agulha espetada no corpinho para dar algum ponto necessário. E quando compunha o vestido da bela dama e puxava a um lado ou outro, arregaçava daqui ou dali, alisando, abotoando, acolchetando a linha para mofar da agulha, perguntou-lhe. Olha só, perguntou-lhe. A gente já sabe que tem aí as provocações, certo? Então vamos só, olha só. Abotoando, acolcheteando a linha para mofar da agulha, ou seja, para provocar a agulha. Então, a pergunta quem vai fazer é a linha. E agora eu pergunto para vocês: o que a linha poderia perguntar à agulha? Pensem que já está pronto, certo? O vestido já está pronto, já foi feito, já está indo para o baile. Ah, eles só estão ali indo juntos porque a costureira vai, caso precise, ali fazer algum ajuste momentâneo. Alguma coisa que aconteça ali, algum acidente talvez que aconteça, que a costureira está indo junto. E agora, o que será que a linha poderia perguntar, já que já está pronto o vestido? Vou dar um tempinho para você pensar e eu já volto. Então, o que será que essa agulha pode, né, ouvir ali da linha? O que será? Será que a linha vai se vingar daquilo que a agulha tinha feito com ela anteriormente? Será que é isso que a linha vai fazer? Se vingar? Provocar a agulha? Se fosse você, o que você faria? Você provocaria alguma coisa? Você explicaria? Como será que você pensou sobre isso? Gosto de saber como vocês pensam sobre isso, como que vocês vão construindo esse texto. Então, vamos ver como
como vai acontecer aí, né, essa linha, o que que ela vai perguntar e como a agulha vai receber isso que ela vai perguntar. Olha só. Ora, agora, diga-me quem é que vai ao baile no corpo da baronesa, fazendo parte do vestido e da elegância? Quem é que vai dançar com ministros e diplomatas enquanto você volta para a caixinha da costureira antes de ir para o balaio das mucamas? Vamos, diga lá. Parece que a agulha não disse nada, mas um alfinete de cabeça grande e não menor experiência murmurou a pobre agulha. Anda, aprende, tola. Cansas-te em abrir caminho para ela, e ela é que vai gozar da vida, enquanto aí ficas na caixinha de costura. Faze como eu, que não abro caminho para ninguém. Onde me espeto, fico. Contei essa história a um professor de melancolia, que me disse, abanando a cabeça: também eu tenho servido de agulha a muita linha ordinária. E assim termina esse nosso conto do Machado de Assis. Olha só, um conto clássico, fizemos a leitura de um conto clássico, a leitura de um autor clássico muito conhecido, um autor brasileiro, o Machado de Assis. Gostaram desse conto clássico? Mas a gente vai ainda continuar, porque a gente vai continuar falando um pouquinho sobre esse conto. Vamos relembrar. Vamos relembrar lá do início. Apólogo. O que é o apólogo? Narrativa que traz consigo uma lição de moral. Para você, qual lição de moral é apresentada no texto? Qual lição moral é apresentada no texto? Depois de tudo isso, a gente fez a leitura, nós estamos conversando junto com a leitura, qual é a lição moral que apareceu ali para você, que você acredita que está no texto? Vou dar um tempinho para você escrever e eu já volto. Então, qual será a lição moral que esse texto traz? O que você pensou? Mas por que eu estou perguntando isso de lição moral? Justamente porque o nosso texto chama-se um apólogo. E nós vimos que o apólogo traz o quê? Uma lição moral. Será que você conseguiu perceber alguma lição moral? Principalmente lá, né? Bem no finalzinho do texto. Será que você conseguiu ali pensar a respeito disso? Né? De estar trabalhando ali, como diz, para muita, né, agulha, né, muita linha. Será que você pensou sobre isso? Porque isso ali traz a lição moral. Então, você gostou desse conto? Foi assim que você pensou que ele poderia ser? Lembra quando nós, lá no início, fizemos ali a leitura da capa, vimos o que trazia a capa, nós vimos a imagem da capa e quais elementos aquela imagem apresentava. Foi assim que você imaginou isso? O que você achou de ler ou reler, certo? Um texto de um autor como Machado de Assis. Gostou de fazer a leitura do Machado de Assis? Gostaram? Ficaram curiosos
para conhecer outras obras do Machado de Assis. Lembram que lá no início eu trouxe ali três obras para vocês: Helena, Dom Casmurro e depois O Alienista. Ficaram curiosos em conhecer? E vocês perceberam que não tem nada de mais o autor clássico? Né? Quando a gente diz, ai, vou ler um autor clássico, não precisam ter medo. O texto não precisa ser chato. Viram que esse texto é um texto bem tranquilo. É um texto bem suave, a gente consegue compreender. Então é bom a gente, assim, tirar da mente, às vezes, que autor clássico vai ser aquele autor chato, com textos chatos. É bom a gente já ir construindo e lembrando aquilo que nós conversamos lá no início. Nós conversamos lá no início sobre o porquê ler clássicos de mais jovens. Então, para a gente ir mesmo se acostumando. Mas a gente ainda não terminou, porque a gente vai pensar um pouquinho. Qual outro gênero textual apresenta seres não humanos para transmitir uma moral? Olha só, na vida escolar de vocês, com certeza vocês já passaram por esse gênero textual, por esse outro gênero textual. Vou dar um tempinho para você pensar, se for o caso, pesquisar, e eu já volto para a gente continuar. Então, lembraram do outro gênero textual que usa seres aí, né? Seres que não são humanos e também transmitem moral? Eu sei que vocês passaram, em algum momento aí da vida escolar de vocês, vocês passaram por alguns textos desse outro gênero, mas em todo caso, eu trago para vocês. Olha só, a fábula é um gênero textual cujos personagens apresentam a narrativa com o objetivo de transmitir uma lição de moral. Você pensou na fábula? Foi na fábula que você pensou? Lembram tantas fábulas que a gente já conhece, né? Vou citar a Raposa e as Uvas, por exemplo, né? A Lebre e a Tartaruga. Então, existem muitas fábulas e elas trazem também, né, essa ideia de lição moral, assim como um apólogo. As fábulas você já conhecia e agora você sabe um pouco mais sobre um apólogo, ok? Por hoje, gente, eu fico por aqui. Espero realmente que vocês tenham gostado desse texto do Machado de Assis. Se tiverem a oportunidade, façam a leitura do texto novamente, certo? Para vocês irem se acostumando cada vez mais com esse estilo literário. Por hoje, eu fico por aqui, mas é claro que eu espero você quando? Na nossa próxima aula. Obrigado e até mais.